Olá, pessoal. Enquanto Zé Felipe, acompanhado da Virgínia, faz show em Araxá, Minas Gerais, a Margareth mostrou Maria Alice Maria Flor, desejando aquele feliz aniversário para o papai. Claro que a Maria Alice cantou os parabéns para ele e a gente já aproveita aqui e deseja muitos anos de vida para o Zé Felipe, que ele continue esse ser humano maravilhoso, que a gente acompanha ele sempre por aqui, vê que ele é uma pessoa maravilhosa e claro que cantar os parabéns em cima do palco para ele. Bora conferir? Preciso registrar isso aqui, gente. Orange, damasco, castanha, queijo brie com mel. A garrafinha. Mostra a garrafinha aí, amigo. Calma, vocês querem ver a temperatura? Toma aqui, então. Olha ali! A água personalizada, mostra! Nó! Aí sim! Gente, momento raro, tá? Isso aqui, ó. Maria Alice. Pelo amor de Deus, a faca não, né? Faca. A faca não. Titio, fala. Titio. Não deu pra quebrar. Borboletinha. Tá na cota. Viu? Sabia que não ia durar muito. Mas ainda bem que eu registrei. Calma, calma. Calma. Maria Alice. Olha isso, gente. Puti. Gente, cadê a Maria Alice, gente? Cadê ela? Ô, Maria Alice! Cadê ela? Maria Alice, aço! Maria Alice, putz! Vai bater a cabeça! Maria Alice! Cadê, gente? Cadê? Cadê a Maria Alice? Ei! Aço! Vovó, o cabelo! Cadê, gente? Cadê o cabelo? Cadê o olho? Ó, olha só, tem cabimento, entendeu? Tem cabimento, entendeu? Maria Alice! Ei! Puti, vou comer, ela tá enxergando, Renata? Não, não. Ei. Que presente foi esse, hein, minha gata? Gostou? Porra. Muito. Demais. Que bom. Agora vai todo mundo. As Maria... Próxima Maria ou... Inclusive pra próxima viagem. José. Ah, não. Esses aí não vão pra próxima viagem. Só tô falando as Marias, Marias. Você tá ligado que... Não continuar aí... Nessa pegada daqui um tempo. E não ter que comprar um Boeing, né? Mas, Felipe, nós até tomei remédio pra dor de cabeça. Começa, não. Não, tá difícil. Nós estamos bem. Na toada. Ou não? Tamo. Te amo. Obrigado pelo presente. Linda. Minas Gerais é diferente mesmo, velho. Nó! Pão de quente, hein? Cafézinho, só correr pro abraço. É? Uhum. Não, agora não. Daqui a pouco eu pego. Não tem como vir pra Minas e não comer pão de queijo. E esse pão de queijo tá divino, divino. A titia, o cota, que fofo, quem é? Quem é esse? Cadê o vovô? Dá um beijinho no vovô. Dá um beijinho, vovô. Beijinho. Alucinada vendo o vovô dela. Não, ela acha que meu celular tem o avô dela lá dentro. Só pula no meu colo, não quero que eu vou ver o vovô. Gente. Vai, vai. Passa o dedinho assim pra ver o vovô. Ó, vovô. Aí, nem pisca. Parabéns pro papai. Canta. Parabéns, papai. Feliz aniversário, paizinho. Te amo. E, viva o papai. Viva. Ó. Fala parabéns. Parabéns, papai. Vai, muita felicidades. Viva o
papai! Fala! Viva o papai, viva! Viva o papai, viva! Fala! Viva o papai! E estamos aqui esperando da hora de arrumar. Galera, fiz essa maquiagem antes de sair de casa e vai ser com ela que eu vou pro show. Tá linda. Você vai tomar banho? Eu vou tomar banho, mas vou tomar banho daqui pra baixo. E ó, a mesma make, só fiz o seguinte. Passei blush aqui como sombra. Passei um lápis e esfumei em cima e embaixo. Dei um retoque no rímel e passei embaixo que eu não tinha passado. E um gloss no batom que eu passei de tarde. E pronto. Prontinha. E ah, deixa eu falar um negócio com vocês. Daqui a pouco a gente sai pro show. Vocês sabem que quando tem show, lugar muito cheio, a área é péssima, net, péssima. E eu não sei como é que vai ser lá. Então, se eu sumir aqui, é por motivos de, gente. Net ruim. Eu, a partir de meia-noite, não posso pegar no celular mais. Pra quem não tá entendendo, pra quem chegou aqui novo, eu fiz um propósito com Deus. Toda sexta-feira, até o ano acabar, eu não posso pegar no celular e não posso assistir televisão. Então, assim, eu vou tentar postar pra vocês lá. Caso não poste, caso eu suma, é porque deu meia-noite, eu não posso pegar no celular mais. E é isso. Queria muito postar pra vocês. Aniversário do Zé, né? Queria postar tudo e tal. Mas, enfim. É compromisso com Deus e não tenho o que fazer, não. Tenho que cumprir. É isso. E hoje, como é véspera de feriado e véspera do aniversário do Zé Felipe, é óbvio que eu vou comer tudo que tiver aqui. Tudo que tem direito. Tem até donuts. Vou comer tudo. E aí, como é que tá? Bebendo água? Gente, eu tô com ela. Eu amo quando ela vem no show, porque ela é tudo. Para, João Vitor. Te amo, tá?